Vem, Corinthians, vem. Vem cá, Carpinho. Só come. Tem água limpa lá, Curirinho. Olha só. Maravilha. Isso é bom demais, gente. Mexer com a terra, olha. É uma bênção de Deus. Aí agora nós vamos plantar aqui depois. Eu não vou deixar criar esse matagal aqui. Do jeito que tava. Tava muito mato. Meu Deus do céu. Tá sol, hein, pessoal? Pense como tá quente. Oh! O trator tá escorregando, misericórdia. Tá escorregando o trator? Tem que passar várias vezes, pessoal, porque já tá seco a terra, hein? E a grade não tá aquelas coisas muito boa. Então tem que passar algumas vezes. Umas duas, três vezes. Pra lá, pra cá, cruzar. Pra ficar bem fofadinha a terra pra nós plantar. Nem com peso não tá afundando direito aí. Caramba! Tá seco mesmo, pessoal. E não tá marcando chuva não, hein? O tempo tá azul. Hoje tava marcando tempo nublado hoje, mas
O sol tá estalando. Tá gradeando mais ou menos. Não tá do jeito que eu queria, não. Ó, já dei uma boa barrida aqui, ó. Dei uma boa limpada. Agora eu vou só catar os lixinhos que tá ali, ó, que eu juntei. Ó, o cavalo lá embaixo. Esse aqui é um dos barracão aqui da fazenda. Esse monte de banco que tem ali, pessoal, antes, porque tinha quermesse aqui direto. Agora, depois da pandemia, parou. Aí tinha quermesse direto aqui, era muito bom. Tinha bailinho aqui nesse barracão, tinha churrasco, era uma delícia aqui, vivia cheio de gente. Aí depois da pandemia, parou, não teve mais. Essa galinha ali é mansinha, pega ela direto no colo. Bora lá catar os lixos aqui, vou descer também, tem que dar comida para os porcos ainda. E não para não, pessoal. O dia inteiro você faz uma coisa ali, outra coisa lá, faz de tudo um pouco. Mas tá bom. Bom dia, meu povo, tudo bom com vocês? Espero que estejam todos bem, pessoal. Aqui estamos todos bem, graças a Deus. Meu esposo já subiu, tá lá pra cima trabalhando. Eu tô aqui embaixo carpindo aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Ó. Carpindo aqui o fundo aqui da casa aqui. Tô escutando o Curiri miar por aí. Curiri, vem! Olha ele ali, ó. Vem, Curiri, vem comer, vem. Onde você tava? Aí, pessoal, conheceram o Curiri? Olha ele aí, ó. Safadinho. Onde você tava? Hã? Onde você tava? Tava pro mato, né? Vive pro mato, pessoal. Nunca vi desse jeito. Aí chega nessa miadeira aqui, ó. Eita, Curiri. Você não é fácil, não, hein? O pessoal conheceu você ontem no YouTube. Ontem eu falei pra vocês, pessoal, que eu ia mexer aqui no galinheiro. Acabei nem mexendo ali, ó. Fui fazer outra coisa. Olha duas pombinhas ali, que coisa mais linda, gente. Olha ali, ó, voaram. Oh, coisa linda, meu Deus do céu. Deixa eu ver se as minhas pimentas nasceram aqui, pessoal. Plantei pimenta aqui, ó, nesse canteirinho e naquele dali. A tiririca nasceu. Olha que bonitinha essa florzinha. Não arranquei ela que eu achei bonita. A daqui já tá nascendo, pessoal, ó. Tá nascendo aqui, ó. Eu planto pimenta porque eu acho bonito, pessoal, mas eu não posso comer. Tenho alergia à pimenta. E é gostoso a tal da pimenta, né? Olha o sol onde já vem saindo ali, pessoal. Que lindo. Maravilhoso. Abençoado por Deus. Temos que agradecer a Deus cada dia que a gente acorda para poder ver essa beleza. Essas maravilhas que Ele faz. Né, pessoal? Meu feijão nasceu tudo ali, igual eu mostrei para vocês ontem. Que maravilha. Isso aqui hoje, vamos ver se vai dar para passar o trator hoje. Não sei se o Bruno vai sair com o trator para o outro sítio ou se vai passar aqui hoje para nós começar a plantar. E eu vou terminar de carpir ali, pessoal. Aqui onde estou fazendo aqui os viveiros aqui. Para pôr as galinhas aqui. E vou terminar aqui, vou começar a mexer aqui, ó. Daí depois, na hora que ele vem à tarde, ele me ajuda. Hoje eu acho que eu vou trabalhar aqui em casa, eu acho, né? Se não aparecer serviço para fazer lá para cima. Aí fica aqui em casa, ó, o Curiri rolando no chão ali, ó. Eita, vida boa, hein, Curiri? Eita, ele, ó. Todo sujo ali, ó. Quanta miadeira, que é isso, rapaz? Hã? Bruno foi lá abastecer o trator para terminar de gradear ali. Olha lá, tá ficando show de bola. Maravilhoso tá ficando, pessoal. Foi lá em cima, lá na sede, lá na fazenda, lá em cima, abastecer. Já já ele volta e eu tô aqui cansada tanto carpir. O sol tá muito quente. Terminando de carpir aqui, depois vou mexer naquele galinheiro ali. Tô de olho ali no fogo que ele pôs ali para não deixar passar para baixo, por causa da plantação. Queimamos capim ali. Mas eu tô de olho aqui. E o sol tá reinando, ó. Igual falava meu amigo Paulo. Falava não, ele fala, né? O sol tá reinando, ó.
O rei do dia. Tá quente, hein? Pense no calor que tá. Essas coisas aqui, tudo eu tenho que tirar daqui, ó. Tem um quartinho ali, eu vou guardar lá dentro, aquelas coisas ali. Aquela caixa d'água ali, a gente vai fazer um criatório de peixe. Se Deus quiser. Aqueles dois canteirinhos ali, eu plantei pimenta, pessoal. Esse e o de lá. Olha o barulhinho do passarinho, acho que é filhote que tem no ninho ali. E esse barulho que passa de carro ali embaixo é que passa o asfalto ali embaixo, a pista ali embaixo. Que vai para Monte Alto, Vista Alegre do Alto, Pirangi, Taquaritinga, Cândido Rodrigues, vários lugares. Sol tá quente, tem que ir fazendo aos poucos, dando uma paradinha, pega de novo e assim vai. Senão dá infarto na pessoa, tão quente que tá, né? Mas devagar a gente faz. Devagar e sempre. Ó, nós já estamos carpinando aqui em cima. O gato tá comendo sal ali, ó. Vai descer lá para baixo, os dois já com o trator? Fui. Na sombra tá uma delícia, mas no sol tá quente demais, tá aí. E as abelhas foram embora, não voltaram mais? Foi, né? Mandou. Cada sítio gostoso lá pra cima, hein? Eu tenho pra mim que a Siriema fica ali embaixo, não fica ali embaixo, Bruno? Ali, ó, naquelas árvores ali embaixo. Elas ficam ali embaixo. Eu vou descer ali qualquer hora de tarde. Só pra ver. É de manhã mais que elas cantam, né? Amanhã é tarde. Eu vou descer lá embaixo qualquer hora ver se eu vejo elas. Sol tá fervendo, pessoal. A altura do mato que eu tô carpindo aqui, ó. Do lado da arena aqui, ó. Já vim de lá, ó, carpino. Olha o mato que tá aqui. Olha pra cá. Como que tá de mato aqui, pessoal? Olha aí. Esse amargoso aqui, ó. Pra gente carpir até lá na frente. Olha só. O sol tá queimando. De vez em quando passa uma nuvem, tampa um pouco. Pegando fogo, pessoal. Mas bora trabalhar. Olha aqui onde nós plantamos capim, pessoal. Aquele capim grande e outro tava aqui, ó, que nós cortamos. Tudo limpinho já, ó. Sem capim. O outro vem nascendo lá embaixo que nós plantamos já. Lá no fundo, lá. E vamos trabalhar, que não dá pra ficar parado nesse sol quente, não. Pessoal, tô aqui na sede, aqui varrendo o barracão aqui, ó. O galinho fez a sujeira aqui, eu tô aqui varrendo. Vamos pegar e ajeitar a bandeira do gado lá, que tá vazando água lá. E eu tô aqui limpando aqui o barracão aqui em cima aqui, ó. Tô numa varrida aqui. Cada hora aqui a gente tá fazendo uma coisa diferente.
Daqui um pouco é hora de dar comida pro porco. O marido vai aqui pra me dar comida pro porco. Porco, galinha.